Gente, estamos de volta com o encontro com a Herta. Olha, né, que nós está na igreja do Santuário das Mães, que foi inaugurada em 30 de agosto de 1998. Pelo bispo Hermann, lá de Trier. Ele é da Alemanha. Trier é uma das cidades mais antigas da Alemanha, né? Como é bonito aqui nessa. Aliás, tem que recomendar as cidades vizinhas, o Vale dos Sinos, o pessoal todo para vir para cá, né? Costumo trazer minha família aqui aos sábados, 4 horas da tarde, tem uma missa. E tem esse belo campo ali que nós vimos do lado de fora, dá para tomar um chimarrão, guardar dentro do carro e assistir a missa. Num sábado. Um sábado de tarde. Que outro sabe que hora é a missa, sábado? Da tarde. Ou até 16 horas tem missa, gente. O pessoal pode vir para cá. Olha que dica maravilhosa, um dia bonito de sol. Vem, vai na missa. E pode tomar uma chimarrão com a família. Aliás, família é tudo, né, Zé? Eu fui criado com uma família católica, né? E família é a base de toda a sociedade, né, Herta? Você que tem uma família de paz, uma família que te dá uma base, a probabilidade de você não ingressar para o caminho errado é muito grande. É verdade, porque a família, gente, não tem coisa mais importante na vida. Quando a gente se está bem com os irmãos, com a família. Aliás, os vizinhos fazem parte da família, né? Nossa grande sociedade é uma grande família, né? Apesar que eu tenho uma opinião que a nossa sociedade num todo está doente. E nós precisamos curar. E essa cura passa por aqui, passa por fé. Verdade. Zé, fala um pouquinho, qual é aqui que tu tá atrapalhando, onde tu trabalha? Sei que tu tem um programa bonito na Vale TV, eu sempre assisto, né? Eu tenho dois programas na Vale TV, né? Temos o Sociedade em Ação, segunda, quarta e sexta, de 11h30 ao meio-dia. É um programa que só recebe pessoas que praticam o bem ao próximo, entidades carentes, entidades filantrópicas, porque nós somos bombardeados cotidianamente na TV com notícias ruins, né? Das mais várias esferas, política, polícia, e tem muita gente fazendo bem ao próximo. E eu levo no programa para eles falarem um pouco da atividades que precisam de ajuda, eles precisam também de ajuda, e o programa Sociedade e Ação para isso. Aliás, tem uma coisa que tu fala que é importante, né? Como tem gente fazendo bem, né? E às vezes a gente pode ajudar, né? Às vezes a gente não tem a informação como ajudar, por que ajudar, de que maneira. Porque tem entidades sérias e tem aquelas que também não são muito sérias. E isso é importante, esse espaço que tu tá na televisão para eles mostrar a sua necessidade, né? O pessoal liga logo a dinheiro financeiro. Essas entidades às vezes precisam de um voluntariado para trabalhar, para dar um abraço no idoso, para dar um abraço naquela criança carente. E não é só o financeiro que essas entidades, claro, elas precisam muito de dinheiro, mas precisam de um voluntariado, do dia a dia, você reservar uma hora da semana para dar um abraço no idoso, para tomar um chimarrão com o idoso. É importante isso. Porque todo mundo, gente, todo mundo precisa ter alguém para conversar, para trocar ideias, né? Às vezes não é só o dinheiro, né? O mais importante, às vezes, é a companhia, não é verdade? Com certeza. Você, Herta, não gosta de um bom chimarrão? Ai, eu adoro. Um chazinho. Então. Eu adoro pessoas, adoro conversar. Eu sempre digo, o dia que eu for parar num psicólogo e ele disser que eu tenho que me afastar das pessoas, ele dá louco, não é eu. Aliás, deixa eu convidar, Zé. Domingo de noite, no Centro de Cultura de Novo Hamburgo, às 18 horas, nós vamos estar apresentando o espetáculo Retrato, que é em homenagem a 192 anos da imigração alemã no Brasil. É 10 pila o ingresso nas lojas daqui, e na noite leva 1 quilo de alimento não perecível, ou um casaco, para a campanha, né? Para casalho, para a campanha aqui da cidade de Novo Hamburgo. Então é domingo de noite, todo mundo às 18 horas lá no Centro de Cultura de Novo Hamburgo. Aqui, de Novo Hamburgo, né? Você conhece o Betinho Klein? Sim, ele é querido, né? Também faz bastante atividades assim na área cultural, com arrecadação de alimentos, agasalhos. É muito legal esse tipo de atitude. Que bom. Zé, mas me fala mais um pouquinho. Tu trabalha na televisão, tu também, eu vejo que é uma pessoa que sempre... Ah, tu tem mais um programa. Não, antes de nós falar do profissionalismo, tá certo? Quer saber do outro programa. O programa é o Conexão Política, né? Estamos no ano político e não adianta. As pessoas às vezes não gostam de política, mas tem que conviver com a política. Você faz política com seu vizinho,
Você faz política no voto, você faz política de várias formas no dia a dia. Então, você tem que acompanhar política. Eu tenho um programa, o Conexão, que vai de terça e quinta, de 11h30 ao meio-dia também, na Vale TV. Aliás, gente, esse é um ano eleitoral, uma dica. Vamos votar consciente, né? Vamos votar realmente pesquisar o candidato. Eu sempre digo uma coisa, sério. Não é o candidato que tem que pedir o voto. É o eleitor que tem que ir até o candidato e saber quem ele é. Não é verdade? Nós estamos no espaço religioso, é orar e vigiar, né? Você votar e vigiar o que o candidato fez, né? Às vezes as pessoas votam e nunca mais sabem o que o candidato fez. Às vezes o candidato fez besteira e depois aparece 3 anos depois, no terceiro, quarto ano, para pedir o voto de novo. E às vezes as pessoas votam na mesma pessoa que só fez besteira durante 4 anos passados. É verdade, a gente tem que acompanhar. É o nosso dever, não é só botar o voto lá. Não, a gente tem que acompanhar tudo. Você fala mais um pouquinho assim do teu lado profissional para a gente. Eu trabalhei muito tempo na Rádio BC, né, no Grupo Sinos. Logo quando cheguei aqui, eu trabalhei em 2011 até 2016 agora, na Rádio BC. Eu amo rádio, rádio é uma profissão que dá base a muitas pessoas na área da comunicação. Vários artistas de TV, vários profissionais de TV começaram no rádio. E também estou na Vale TV agora, né? Saí da Rádio BC, estou na Vale TV agora integralmente, trazendo várias reportagens, fazendo os programas, dinamizando e fazendo o que essa região precisa, né? Cada vez mais informação, essa região nossa do Vale dos Sinos. Você já tinha experiência na televisão ou só rádio? Na televisão comecei a adquirir agora, né? Ai, que bom, né? E tá gostando? Sim, a TV é diferente, né? E fascina de maneira diferente. O rádio tem aquela instantaneidade, claro, mas a TV tem o fascínio da imagem, né? A imagem complementa o áudio. É verdade. Nós vamos conhecer mais um pouco do Santuário das Mães e depois a gente volta com o Zé, tá bom? Vamos conhecer mais lá fora, como é bonito o pátio, todo espaço lá. Vem junto com a gente no Encontro com a Herta. Muito bem, mais um Encontro com a Herta, toda segunda-feira às 21 horas na Vale TV, canal 14 da NET, sempre tem que me acompanhar junto, e hoje no lugar lindo, maravilhoso, que nem aqui o Santuário das Mães, a gente sempre tá dando uma saidinha com minha fusqueta, e o Zé Tirichiri, meu Vuca, tu livre de sair de conta do mundo, você fala mais uma vez pros nossos telespectadores, como falam, né, essas palavras difíceis, assim, né, qual é o horário do teu programa, o pessoal te acompanhar de pertinho. Sociedade Ação, segunda, quarta e sexta, 11h30, meio-dia. E o Conexão Política, terça e quinta, também de 11h30 ao meio-dia. Canal 14 da NET, a nossa Vale TV, também pela internet. ValeTVPlay.com, ValeTVPlay.com, o site da Vale TV. E você que tem um aparelho eletrônico com aplicativo Android, baixa o aplicativo para o seu aparelho eletrônico, sistema Android, e acompanha a Vale TV onde você estiver, né, Herta? Em qualquer lugar, é só entrar na internet. É ping-pong. Ah, eu também tenho o meu Facebook, Herta Klein, pode entrar lá. Tem Starkang, Herta Klein, tem tudo isso, né? Ah, tem o, como chama, YouTube. YouTube oficial, eles dizem, né? Tem que entrar, tudo Herta Klein, tudo junto. Né? Na tecnologia toda, Herta. Eu tô tudo junto no computador. Eu não sei muito bem como funciona, mas o importante é que eu tô lá dentro também, né? Você é muito obrigado. Quer deixar um recado para o pessoal, para os nossos telespectadores? Um recado para acompanhar a nossa programação e um recado de paz, né? Nesse mundo tão atribulado, um mundo que o conceito de família, algumas pessoas estão confundindo o que é.
tem um pouco de fé. Por isso que eu fiz questão de vir aqui nesse ponto histórico, aqui na cidade de Novo Hamburgo, ponto de referência de turismo, que é o Santuário das Mães. Vale a pena você ter um pouco de fé, rezar e praticar o bem sempre, né, Herta? É verdade, gente, vem pra cá conhecer que vale a pena. Sei uma coisa, eu sempre vou dizer e vou repetir. Seja feliz, tente achar a felicidade. Sonhar, né? Não pode deixar de sonhar. E uma coisa assim, ó, tire um tempinho pra gente, né? Pra família, pros amigos. As pessoas não têm mais tempo, né? O dia a dia profissional faz as pessoas trabalharem no seu escritório, seja onde for, ainda trabalhar em casa. Às vezes você tem um filho que tá tanto precisando de um beijo, um abraço, um aperto, e você tá lá no computador ou tá no celular e esquece de ver seu filho, né? De dar um carinho pro seu filho. Isso é importante, você esquecer um pouco do seu compromisso profissional e tirar horário para ficar com a família, né? É importante isso. É, eu vou dar uma dica, ó. Olha, quando chega o meio-dia, né? Antigamente a gente almoçava todo mundo junto. A gente tinha que horário certo, era meio-dia e eram 9 irmãos, né? E daí tinha a mesa grande, o pai tinha o lugar dele, a mãe tinha o lugar dela e nós em volta. E todo mundo tinha que almoçar junto. Não podia almoçar. É, hoje em dia, um almoça na sala, outro almoça no quarto, outro almoça na cozinha, outro almoça nem sei aonde. No banheiro. Daí tem o celular ligado, daí toca o celular, daí não almoça direito. Naquela hora sagrada do meio-dia, tira um tempinho para almoçar com a família, desliga esse celular, senta em volta e aproveita, não é verdade? É, ou se não puder, não, de segunda a sexta, nos finais de semana, né? Um almoço de sábado, um almoço de domingo, ser com a família, trocar ideia, trocar opiniões e vencer essa batalha que é a nossa vida, né, Herta? É verdade. Encontro com a Herta, hoje terminando mais. Não deixa de assistir, toda segunda-feira, às 21 horas. Quero agradecer a todos vocês e não esquece, gente, domingo de noite, às 18 horas, no Centro de Cultura de Novo Hamburgo, retrato em homenagem aos 192 anos da imigração alemã no Brasil. Tá bom? Queridos, beijo!